Ah, foi realmente uma emoção muito grande. É, a gente sabia que era um jogo difícil, a gente jogou realmente muito bem, né? Depois os meninos entraram, né, com um pouco menos pressão. É, acho que a gente jogou realmente incrivelmente bem, né? Acabar de jogar com as campeões mundiais e o nível que elas jogam, principalmente a baqueta, foi incrível. Com certeza, eu já tinha. Esse ano a gente já jogou duas vezes contra elas, eu tinha perdido no terceiro set. Mas eu acho que hoje eu. Claro que jogar por equipe, jogar pelo Brasil é uma sensação totalmente diferente. Então acho que hoje foi mais com o coração, assim. Eu acho que foi o que realmente fez a diferença, é o coração. É a energia de todo mundo, da torcida, da galera. Eu entrei com muita vontade de ganhar e acho que isso foi a diferença. A gente acreditou o tempo inteiro. Acho que a diferença foi que a gente começou o jogo muito bem, né? A gente abriu uma vantagem de 6-2, 2-0, depois deixou escapar um pouco. Mas a gente até o final acreditava que ia ganhar esse jogo. A gente jogou, acho que 4, 5 anos atrás, no torneio em Fort Myers, e a gente venceu eles no terceiro set, um jogo super equilibrado. Mas faz muito tempo, né? Então, voltar a ganhar deles, depois de eles terem sido bicampeões mundiais, adquirido muito mais confiança, é sensacional, assim. Quando eles chegaram no 4-1, foi 2 pontos no 40 iguais. Então, na minha cabeça, estava bastante tranquila, sabendo que o jogo estava sendo decidido nos detalhes. Do mesmo jeito que eles fizeram 4-1, a gente poderia buscar o jogo. E foi o que aconteceu. Foram momentos decisivos que fizeram a diferença. Eu acho que o mais difícil a gente passou nas quartas de final, quando a gente salvou 3 match points e, tipo, foi o jogo. Foi, acho que, o jogo primordial, né? Porque as meninas perderam, a gente saiu 1-0 atrás. Então, mentalmente, quando o jogo endurece, você já. É inevitável, você fica pensando: caramba, vou pra casa mais cedo, e de repente a gente tá aqui na final e é campeão. Nos momentos mais difíceis, a gente continuou unido, e com certeza agora é uma comemoração também.